A termomecânica é líder nacional em transformação de cobre e suas ligas, investindo permanentemente em tecnologias e inovações para a melhoria de seus produtos e processos produtivos. Fazem parte de sua linha de produtos os tubos de cobre Termotubo, os tubos de cobre flexíveis Termotubo Flex, as conexões de cobre e latão Termofit. E os acessórios para instalações prediais. Todo bom profissional da construção civil sabe que nada se compara ao cobre e suas ligas quando se trata de instalações prediais. O cobre é altamente resistente às variações de pressão e de temperatura, evitando intervenções e retrabalhos. Uma instalação de tubos de cobre para condução de água quente, fria e gás, quando realizada corretamente, pode ter vida útil permanente. Portanto, na hora de construir, os tubos e conexões da termomecânica sempre serão a melhor opção. Conheça o passo a passo de uma perfeita união de tubos e conexões. Passo 1: Corte o tubo em esquadro. No comprimento desejado, utilizando um cortador específico para esta finalidade. Passo 2. Com um escariador, retire todas as rebarbas deixadas pelo corte, tanto externas quanto internas. Passo 3. Limpe com um pano seco a extremidade do tubo e a bolsa da conexão, removendo qualquer sujeira e oleosidade. Passo 4. Aplique a pasta para solda na extremidade do tubo e na bolsa da conexão. A pasta dissolve e remove traços de óxidos das superfícies, protegendo contra a oxidação no aquecimento e facilitando o processo da solda. Sempre utilize uma pasta de solda à base de água de boa qualidade, que não deixe resíduos na tubulação. Passo 5. Encaixe a extremidade do tubo na bolsa da conexão, encostando na base da bolsa. Passo 6. Com o um maçarico, aqueça as peças por igual e encoste a ponta do arame de solda na folga entre o tubo e a conexão. Tome muito cuidado para não superaquecer e fundir as peças. A solda tipo estranho cobre pode ser realizada em várias posições porque o metal escoa por capilaridade. Passo 7. Espere o conjunto esfriar naturalmente e remova o excesso de fluxo com um pano seco. Como você pode ver, o processo é simples e pode ser realizado em poucos minutos. Garanta a qualidade da sua obra. Utilize os produtos da Termomecânica